Moraes. Sim, pode continuar, não tem problema, não, porque tem muitas matérias hoje. Então vamos chamar. É, tem muitas matérias hoje, então você chama aí, porque você tem um McDonald's de 12 minutos, tamo aí pra você. Vamos colocar o McDonald's. E tem o Marcelo que você prometeu os 18. Tá. Se você não começar a falar demais aqui, companheiro, tá, não vai dar tempo. Nós vamos ter que deixar a matéria do McDonald's para amanhã. Não, não, nós vamos colocar a matéria do McDonald's agora. Temos um intervalo ainda. Como é que você vai fazer? 12 minutos com intervalo e temos... Hã? Vamos colocar porque é importante, é uma boa notícia, porque a gente fala muito de coisa ruim aqui. É uma boa notícia a vinda do McDonald's, que é um símbolo de prosperidade para o lugar que recebe uma franquia McDonald's. Então coloca logo.